é cala vídeo é melhor do chão é muito rasa se eu pau vídeo é muito camada não chão é meu ru escute o pai mano a dinde se a dinde mata na cara oh pa boy dinha a dinha só se isso é a mim se me do o boy quando ele já quem com o matias. Não, é daí. É da sua. Uau! Fanga é pana, bocha e sano. O que tá sendo boas? Ele é quem combo, só se mãe é nessa ué. Caminha me gás, né? Na manga, se me que. O mamma, papa, o nisso, croco da da. É um badan. Nem é no moncaça. É caça, se muito shit, sa. Dienso. Não, dente, a me flor, nesse asa, me yada, ó. Não, não sou daxo. Oi, fanga, eu sou meu fambo. Nada samana ne jale. O de sapo ne jale samana be. Samana be nkumbe na adisa. Be de nkwai ne jale. Ene de elia kinkumbe shia pao. Mami. O de ajai e yino de oye. Tem pesa mcho ni nyina se mi ada o. O be pemi. Te umbu adia o. Wenim sa katoa wati. Hey Jesus! Satan! Eh. Quem é que eu sou aí? Nossa, meu outro pelo menos o tom pelo ano me tira. Então fuma na o que cana sai? Ah, ante, tu acha que eu fui aí? Ah, bem nessa, o que é isso? Small boy, te sao, o que é isso aí? Ah, o. Meu famo frame se meu confio bem, levo a casa me encam, não me cana me cama de água lá. O que você quer fazer? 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 Você so George, mami, George, no so odi na no frama ne behu amana so. Ni na na wo chire no. Sey we, hwe. Wa frem mama ne wo fa no mo sa, onse ono so ehun se wa so. So wo so opo ba. Wo hwe de ekwo so wa. Yesire no, yesire mo. Mo ntu ye nwa no mo fo, mo nchire o ma chire pa. Na nya kasa ye kasa chire mo no mo ti o. De ye wo fi no mo so sue bi. Why? Enti wo nwa ni a we se wo be ne de wa so. Asi so. Ni wo fa. E mo aye o. Ghana for where I was on for. Randy, aka Mother. Hey. Stop one boy back up. I'm going to my saba. I have a city yourself, Monshe. Mon subscribe on a Monshe. Hey, speak English, speak English. Like a French. Yeah. And then a birthday, more wishing a happy birthday to my boss. Bye bye.